lado, se não espetar, não vamos ter jogo. Vai embora, cara. Pega, louco. Estou aqui com o Leonas, goleiro do Fragata Sub-17. O que tu acha que faltou para a vitória? Olha, na minha opinião, nossa equipe jogou muito bem. Os 80 minutos a gente batalhou muito para a vitória. Em nenhum momento a gente deixou de correr atrás. Mas tem pequenos fatores que acho que nos atrapalhou para conseguir a vitória. Na minha opinião, acho que a arbitragem teve alguns erros. O campo em si, para o nosso futebol, não estava ajudando muito. O nosso futebol é mais técnico, de conduzir bola, trabalhar a bola. Então acho que foram coisas pequenas que não fez com que a gente saísse com a vitória de lá. E também sobre os 80 minutos, que a gente nunca desistiu. Acho que nossa equipe sempre foi brava, sempre correndo atrás da bola. E é isso, em nenhum momento a gente pensa em desistir, sempre correndo atrás. E talvez aquele pouquinho de sorte que falta para sair com a vitória. Qual foi o sentimento depois de defender o pênalti? Olha, passou muita coisa pela minha cabeça. Quem me conhece há bastante tempo sabe que eu tenho essa estrela, eu tenho essa sorte, como algumas pessoas dizem, em pegar pênalti. Eu não acredito muito em sorte, eu acredito sim em trabalho. Mas no momento que eu peguei o pênalti, passou um filme muito longo de toda a minha família, dos trabalhos que eu tenho durante a semana. A gente trabalhou o pênalti, sim, uns dias atrás. E é uma emoção muito grande. Acho que é a mesma coisa como se o atacante fizesse um gol faltando um minuto para acabar o jogo. É uma alegria muito grande mesmo. E pelo menos a gente não saiu de lá sem somar. Pelo menos a gente fez um pontinho ali que vai nos ajudar assim, futuramente na tabela.